Olá, está começando agora o programa Laços da Terra para todo o Brasil e nada melhor do que começar o programa no meio da bezerrada na roça. Hoje tem muita coisa boa por aqui. O Tony Sampaio e o Maurinho vem cantando moda sertaneja. E vamos começar com uma matéria que eu fiz no Formoso do Araguaia, junto com o Rosa. Nós somos Pescado Cunaré e fizemos um sashimi e você acompanha tudo agora. Hoje nós vamos pescar num lugar muito especial. Eu estou no Tocantins e eu estou aqui com meu amigo Rosimar, que é um dos maiores pescadores do Brasil. Já teve programa de pesca, entende de tudo. Nós estamos na região de Formoso do Araguaia, mas aqui tem nome. Como é que chama o lago aqui, Rosimar? Aqui nós estamos aqui no Lago do Taboca, né? É um lago enorme, né? Hoje está no período cheio, mais ou menos uns 500 alqueirão de água. 500 alqueirão de água. E é bonito, é lindo, gente. Nós vamos para a água, vocês não têm noção. Tem muito bicho, tem muita vida por aqui. E você já está aqui há quanto tempo, bichão? Eu cheguei em Formoso do Araguaia em 89, então é quase para 30 anos, né? E vim de Catalão para cá justamente para trabalhar com pesca esportiva. Uhum. Então eu fui um dos propulsores da pesca esportiva no Tocantins. Olha, né? Que coisa boa, hein, rapaz? E hoje eu estou aqui. E hoje você também, se alguém quiser vir pescar, você leva, você trabalha como guia, tem tudo para atender o pessoal. Continuo trabalhando, né? Hoje eu estou com esse rancho. Ah, esse rancho aqui é bonito, viu, rancho, gente? Rancho 2R, né? Coisa linda, lugar gostoso, assim você se sente à vontade aqui. Hoje eu vim aqui para te pedir para você me levar para pescar o tucunaré, mas o lago também tem outras espécies boas de peixe. Aqui, né? Aqui tem muito tucunaré, surubim, tem pirarucu, né? Não é muito, mas ainda tem, né? Mas o básico mesmo aqui, que o pessoal mais procura, é o tucunaré azul. Tucunaré, né? Azul. Tem muito. Tem muito? Tem muito. Então vamos fazer o seguinte, bichão, vamos para a água. Bora para a água, que lá tem depois peixe. A gente vai voltar aqui e vamos ver se a gente consegue trazer algum peixe para ele fazer um sashimi à moda do Rosimar e do povo aqui do Formoso da Araguaia. Agora eu quero, ó, cair na água. Vambora, vambora. Olha, gente, nós vamos pescar aqui no lago e sempre é bom você ter a orientação do guia local, que é o Rosimar. Eu trouxe duas varas aqui, Rosimar. Que tipo de isca que você me indica eu usar aqui? Olha, vamos usar uma isca de superfície, né, e uma meia água. Uma meia água. Vamos ver qual que vai... Qual que ele está entrando mais. Entrando mais, né? Qual que você atribui esse humor do peixe? Porque tem dia que ele quer superfície, tem dia... Você tem alguma base assim, ó... O peixe gosta mais disso, gosta mais daquilo? O peixe ele ataca por três motivos. Ele ataca por fome, por espantar, né? Às vezes ele está com sua cria ali para espantar algum predador, né? E defender território, né? Daí essa agressividade. Ou larva, né? Por exemplo, se você ficar jogando aí superfície, passa uma vez, duas vezes, três vezes, ele fica irritado. Ele vai ficar irritado e ele vai e atacar. Atacar. Ó, deixa eu pegar minha caixinha aqui. Tem que descobrir qual que é o apetite do dia. O que ele tá, o comportamento dele. Olha, gente, que lugar lindo. Uma paz danada aqui. Muita pauleira. E agora é correr atrás do peixe, né? Não falar muito, não fazer muito algazarra. Eu tô pescando um pouquinho de meia água pra gente ver qual que é o tipo de ação mesmo, o que é que o tucunaré tá querendo, o que que ele tá fazendo. Mas tem muito enrosco aqui, então a gente também vai usar isca de superfície daqui a pouco. Agora é curtir a pescaria, gente. Já, o trabalho foi chegar aqui, chegou, agora vamos brincar. Thank you.
isso aqui, gente. O bichão aqui na ponta do barco. Olha esse aqui, ó. Ó. Você tem alicate aí, ó? Toma a linha. Toma a linha, Tucunaré. Rapaz, é um... A sua, hein? Não sai, não. Olha que beleza de peixe. Toma a linha, peixe. Fica bravo e toma a linha. Calma aí, Rosimar, não apavora não que nós tiramos ele. Ó, deixa ele correr, gente. Deixa ele correr. Que beleza de faca, velho. Pegou ele meio desgueio, né? Pegou de lado aí, não quer abrir a boca. Deixa eu pegar o carro. Pega com a mão mesmo. É com a mão que aí levanta. Ah, tem situação, gente, que não tem como, tem que ser com a mão. Isso. Olha que beleza. Tem bastante cuidado. O bom de você ter um profissional junto com você, que nem o Rosimar, é que ele sabe proceder, ó. Nunca coloca a sua mão na isca nesse momento. É um perigo isso. Ô, bichão, ó. Ó o bocão dele, ó. Eita, Tucunaré. Coisa boa, olha que peixão, gente. Esse vale a pena. Esse é um paca. Ele é todo pintadinho assim, ó. Aqui também dá muito azul, né, Rosimar? Mais o azul. Mais o azul, né? Eu esse raramente tucunaré, vejo Tucunaré paca. Esse Tucunaré aqui não é uns outros. Parece o paca, mas não é o paca. Não é o paca? Não é. Que espécie é essa? É uma espécie diferente que dá nesse lago aqui. Até hoje o pessoal não conseguiu batizar ele ainda. Olha aí, rapaz. Isso é novo, hein? Do azul, porque o paca geralmente tem só três carreirinhas dessa de listra pintada. E esse é todo chupiscadinho. Esse tucunarezão aqui, nós vamos guardar ele, porque o Rosimar vai ensinar a gente a fazer um sashimi. É comum nos locais de pesca a gente pegar um espécime ou dois e comer no lugar. A gente não leva peixe embora. E como sempre tem um jeito diferente de fazer um sashimi, um peixe, uma forma, sempre uma coisa diferente, esse aqui o Rosimar vai ensinar pra gente como é que é o sashimi feito por eles aqui na Barranca do Formoso. Oh, beleza! Laços da Terra. Oferecimento Matrini. Gripa Camping e Náutica. Adinagro, com 55 anos de experiência, investe diariamente em inovação e proteção agrícola, oferecendo as melhores soluções para os produtores rurais. Matrini e Ufficion são produtos naturais, que não deixam residual. Ideais para aplicar hoje e colher amanhã. O Matrini é indicado para o controle de pragas em grandes culturas e hortifrutis. Já o Ufficion é um fungicida indutor de resistência certificado para culturas orgânicas, oferecendo proteção e adaptabilidade a mais de 50 variedades de cultivos. Para mais informações, entre em contato pelos nossos canais. Alô, moçada, aqui quem fala com vocês é o Guilherme. E aqui é o Gustavo. Nós também estamos no Laços da Terra. Eita, trechonado, hein? Olha, entrou mais um aqui, gente, ó, outro pintadinho. Acho que eu vou batizar esses tucunaré de pintado, viu? Pode ser. Já que não tem, não. Olha aí, tucunaré, que bonito. Que bonito, bichão. Ô, bichão. Gente, ó, e brabo, hein? E brabo. Aí, gente, ó.
E bichão, ó. Que coisa linda, hein? Hã? Bonito demais. Bonito demais. Ó, esse é o segundo. Tô achando que eu vou batizar ele de Tucunaré Pintado do Formoso da Araguaia. Ô, bichão. Chegamos aqui no Rancho 2R do Rosimar. E ele vai fazer pra gente aquele sashimi, que é o jeito local de fazer. Essa primeira parte de tirar o filé, acho que é o normal, que todo mundo faz, né? Isso é o normal em todos os lugares, né? Eu gosto de chamar aqui, eu falo que é o sashimi tocantinense. Ah, você puxa de trás pra frente e não começa de frente pra trás. Que é o filé? O sashimi tocantinense. Que carne sadinha, Osmar? É, tucunaré, filho. E peixe, né? Em si, é o segredo do peixe é fresquinho, né? Fresquinho. Aqui, você vê, o peixe tá mexendo ainda aqui, ó. Sadia a carne, né? Aqui, agora o que eu faço aqui? Eu só tiro a costelada do peixe. Que a gente usa pra fazer sashimi e usa talvez pra fritar também. Só dá pra fazer aquela costelinha frita aí. Costelinha. E a gente usa, eu gosto muito de fazer o filé do tucunaré frito quando tem criança, né? O pessoal vem aqui com criança, a gente faz porque não fica nem um espinho. E aproveita. Aproveita tudinho. Não tem perigo das crianças, né, comer um espinho. E aqui você recebe o pessoal para vir pescar? Tem hospedagem aqui tem também, muito, não? Tem 3 quartos aí com ar-condicionado, né? Tem os barcos, tem motor, tem estrutura. O que completa. Precisar, o pessoal pode vir pescar aqui. Pode trazer só atrás de pesca, o resto é com a gente. O resto é com vocês. E aqui nós temos a opção também de ficar aqui hospedado aqui na pousada, pescar tucunaré no lago e fazer o deslocamento do rio, para o Rio Formoso, Rio Javaé, em busca das pirarara. No entorno, né? Ah, é, porque tem pescaria de pirarara aqui também, né? E agora o que eu vou fazer aqui, eu vou tirar. Tira os toquinhos agora, fininho também? Bem fininho. Olha que carne sadia, ó. Rosimar, vamos finalizar? Vamos. O que aconteceu aqui, Ricardo? Eu já estou com o filé do peixe cortado, do tucunaré, pronto. Gengibre ralado e a cebola ralada. Ah, você rala para ficar bem fininho. Aí vai ficar bem concentrado. O que, que eu limão fazer? Caipira. Limão caipira. Rega bem. Rega bem com limão. Gosto de botar bastante limão. O limão, ele tem a propriedade de dar uma pré-cozida nessa carne, né? Justamente, o efeito do limão é justamente para cozinhar. E o limão caipira é mais saboroso, né? É uma delícia nessa hora, né, rapaz? Isso aqui. Vou adicionar aqui a cebola. Aí, né? Põe a cebola. Mais o gengibre. O gengibre. Dá uma misturada. Dá uma misturada. Agora o que que vai? Shoyu. Shoyu, à vontade. Shoyu à vontade. Uma coisa que eu uso é, às vezes eu, aqui agora que eu coloco o shoyu, eu vou com ele para o freezer. Então, tem um detalhe, né, gente? Assim como em outros lugares, em outros pratos, o ideal é deixar ele uns 20 minutos lá no congelador para dar o choque térmico, né? Justamente. E às vezes eu uso escorrer o excesso de shoyu e o limão fica aqui e coloco mais shoyu para ficar mais concentrado ainda. Mais ainda. Justamente. Depois de gelar eu coloco mais shoyu. Vamos aproveitar então. Passa o telefone para o pessoal que quiser vir aqui pescar com você. Ó, pessoal, pode me procurar pelo telefone aí, ó. 63-3357-1198. Fala comigo lá no Formoso Araguaia, né? Eita. Ou procura na internet aí, Rosimar Rabelo aí, Rabelo com 2L, você vai ver muita coisa minha. Muito trabalho, né? Meu e-mail, rosimarrabelo@hotmail também, você me acha. Nós vamos colocar aqui embaixo para vocês, para facilitar. Olha, eu quero te agradecer demais, você recebeu o Laços da Terra aqui. Eu que agradeço a sua presença aqui. Uma pessoa simpática, pensa um cara gente boa. Em nome de todo o povo de Formoso aí, obrigado pela sua presença e as portas estão sempre abertas. Tá certo, nós vamos voltar aqui logo logo, gente. Eu quero vir pescar pirarara com esse moço aqui, que ele também manja disso aqui, viu? Época boa, a gente está com os dias agradáveis. Eu agora, para falar a verdade para vocês, vamos tomar uma cervejinha, vamos esperar o nosso sashimi ficar pronto e vamos partir para outra, tá certo, Rosimar? Vamos falar tchau pro pessoal? Valeu, galera, um abraço tchau. Aí. Laços da Terra. Oferecimento de Nagro Agropecuária, Gripa Camping e Náutica. Que tal contar com inovação no controle das formigas cortadeiras? A Dinagro S Resistente
foi desenvolvido para o controle em infestações em todos os meses do ano. Essas iscas formicidas têm capacidade de repelir água sem alterar sua estrutura e atratividade. Assim, a aplicação pode ser realizada em solos molhados, dias chuvosos ou com previsão de chuva, e até em regiões que têm o orvalho de manhã. Quer saber mais sobre nossas soluções? Entre em contato e agende uma apresentação. Dinagro, pioneira em proteger sua plantação. Eu quero falar agora para você, meu amigo, que é campista, que é pescador, que é desbravador, para você que gosta de navegar. Nossa empresa Gripanáutica já tem mais de 30 anos de mercado, fabricando capas, capotas conversíveis para barcos de alumínio e lanchas de fibra de vidro de todos os modelos. Também temos a Gripa Tents, nossa fábrica de barracas de camping canadense, com varanda e sem varanda. E se você tem um grupo, uma alcateia, fazemos barracas com cores especiais e logomarcas fixadas na própria barraca. Entre no nosso site www.gripanautica.com.br e compre tudo em até 6 vezes. Despachamos para todo o Brasil. Gripa Náutica, há mais de 30 anos com você. Sou cervejeiro, sou bom de cama, bebo Cristal, bebo Skol e bebo Brahma. Cerveja Antártica, tá bom pra mim. Da Itaipava e a Nova Skin. Amigos, aqui é o Divino. E aqui é o Donizete. E essa aqui é para todos os cervejeiros de plantão. Nós também estamos no Laço da Terra. Um abraço do Divino e Donizete. Agora no programa é hora de música sertaneja. Eu estou recebendo aqui Tony Sampaio e Maurinho. Bom dia, menino. Bom dia, Bri. Você tá bom? Eu tô bom, bonito e mentiroso. Ô, lasqueira. Esse dia me perguntaram, mas você é mentiroso. Eu falei, gente, se pra mim ficar bonito só contando mentira. Aí caiu na risada. Bom dia, Bri. Bom dia, pessoal de casa. Aqui é o Tony Sampaio. E o Maurinho? Rapaz, eu vi você sentadinho ali nos bastidores da Capial, ponteando violão. Eu achei um talento. Obrigado, Bri. Eu a gente muito. Gosta de cantar, de manter a tradição da nossa cultura sertaneja, né? Faz quanto tempo que você tá na música? Tô 10 anos, Gripa. 10 anos? 10 anos. E o Maurinho entrou agora na dupla de Maurinho vocês? Faz, como é que tá? Na dupla 5 anos, ele é mais velho que eu. Mais velho. Mas lá nos 30 anos já. Tudo isso de carreira já? Já. Ah, que beleza. Eu já cantei com o Cacique Pajama, o Cacique, já cantei 10 anos com eles anteriormente. Ah, que dele. Bacana. Então a tem primeira muita gravação história. Do som de cristal, quem gravou? Fiz com a boca aqui, como é que era o nome da sua música? A Tamir e Timóteo era. Tamir e Timóteo. Som de cristal. A primeira gravação do som de cristal. Isso, é minha. Então vocês fazem som de cristal aqui pra nós agora? Não, com ele. Nunca fizeram isso. Não. Ah, eu já ia cutucar aqui no programa assim, eu vou cutucando com vara curta. Nós vamos fazer homenagem pra Leonardo Zé Rico. Então manda a minha homenagem pro Leonardo Zé Rico. Tá fazendo 9 anos que nós ficamos sem o Zé. É. Saudoso Zé, faz muita parte. Casado, ia ser pai do primeiro varão. Com alegria vinham pela estrada, não vendo a hora de chegar. E o caminhoneiro dizia ao amigo: mandar meu filho para batizar. Mas o destino cruel e traiçoeiro marcou a hora e o lugar. A chuva fina e a pista molhada com a carreta foram-se
sem chocar. Mas como todos têm a sua sina, uma morte não levou. E agonizante nos braços do amigo diz: vá conhecer meu filho, porque eu não vou. Naquela cruz, à beira da estrada, vai chegar naqueles momentos nunca mais irão. Ei, bonito, hein? Linda. Saudoso, já esteja onde estiver, Deus te guarde. Mas o destino cruel e traiçoeiro marcou a hora e o lugar. A chuva fina e a molhada, com a carreta foram se chocar. Mas como todos têm a sua sina, uma morte não levou. E o agonizante nos braços do amigo diz: vá conhecer meu filho, porque eu não vou. Eu já cantei muito isso, eu sou louco por causa dessa moda, Estrada da Vida, então pelo amor de Deus, se fala, né? Nem se fala. E tem uma moda que eu gosto muito, eu preciso até tirar a moda, de repente vocês sabem, ele canta assim: sou caipira, sou pacato, sou caipira, sou do mato, sou feliz e como sou, sertanejo de coração. Sou caipira, sou pacato, sou caipira, sou do mato, sou caipira, sou pacato. Vivo bem aonde sou, a essa terra eu sou grato, terra eu sou nato, vivo bem aonde estou. Tanta coisa, tem uma literatura do Milionário Zé Rico tão rica, tão linda, que até o Paulinho estava falando, esses caras são imortais, e realmente, para mim, hoje eles são imortais. Vocês já estão na estrada há algum tempo já, estão fazendo show, como é que está a carreira profissional de vocês? A gente faz mais show particular assim, né? Sítios, fazendas, esse tipo de aniversário. Velório do Boi também, né? Tinha um amigo meu que falou assim, tendo um pão com salão agora na maçã, nós estamos indo lá cantar pro povo lá. Aproveita então, passa o telefone de contato. O nosso telefone é 964229931, falar com a Cida Rodrigues. É 16? É 11. Lembrando, Cripa, que a Cida Rodrigues. Cida Rodrigues, que ela tá aqui por trás, aqui só mandando assim com o dedinho: ó, vocês fazem isso, hein? Lembrando que a Cida é minha esposa e eu sou o marido dela. Não vai cantar a moça pelo telefone, não, que você vai levar uma coça, hein? É verdade. O que nós vamos ouvir agora? Rapaz, você já sonhou comigo? Não, né? Não, até agora não. Não sei como é que vai ser o pesadelo de hoje pra frente. Então eu vou sonhar com você. Então manda o pau. Já cansado de tanto sofrer, esta noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu a mão, se atirou em meus braços e deixou-me com emoção. Matando a paixão recolhida num delírio de felicidades, em soluços você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minutos, você se transformou no vulto e logo desapareceu. De repente, em menos
triste acordar e não te ver. E matando a paixão recolhida, um delírio de felicidade. Soluços você me dizia, amor, que saudade. Final de programa, eu quero agradecer o carinho de todas as pessoas que acompanham Laços da Terra. Se você quiser ver ou rever esse programa, entre no nosso canal do YouTube, se inscreva, tem muita coisa bacana para você maratonar. Eu vou ficando por aqui, mas logo logo a gente se vê com outro programa inédito. Deus abençoe a todos, uma excelente semana.